Uma das criaturas ficou lá naquele, naquele, naquele terreno lá, aonde as, as meninas estavam passando e viram, né? A criatura agachadinha lá e não sei uhum. o que, que virou um. Depois elas relataram isso aí, contaram, não sei o que, depois elas ficaram sumidas aí por um bom tempo, é. né? E reapareceram agora as meninas, pelo menos a Maisé, agora tá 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 voltando. Elas falam tudo. sobre isso a, ainda a não. Kátia, a Liliane, Liliane, Valquíria ainda falam, elas reafirmam, né, que, que realmente que viram, isso aí. Elas tiveram uma tentativa de suborno também, dinheiro para de desmentirem ah, é? esse fato, né, naquela época, mas não aceitaram.